A natureza iluminada, pensei representar o instante preciso no qual a luz é aprisionada, capturada. A escultura, uma simples forma orgânica, é atravessada pela luz, esta simbolizada pelas cores do arco-íris. Eis que a natureza surge em seu estado purificado, primordial. Tal como um cristal, a matéria recebe os raios luminosos e os refrata. Natureza iluminada é a matéria organizada, energizada, quantizada, purificada, em que a luz, em nível espiritual, é o fenômeno da iluminação. Annick de Souzenelli, no seu livro O Simbolismo do Corpo Humano, nos diz: a luz só brilhará quando os raios encontrarem a matéria que os receberá, a matéria que eles poderão penetrar. Nisso consiste o casamento.